7 horas dentro desse avião sem sair do lugar em Guarulhos. Dessa ótima companhia aérea, no dia do Natal. Tô fazendo esse vídeo só pra deixar registrado esse voo aqui da South African Airways. Às 23h20, o embarque que ia sair à meia-noite e 5, 4h05 da manhã. A gente tá aqui parado, com o avião, todo mundo. Olha isso, gente, porta aberta do avião. E aqui seguimos. 5h24 e seguimos, né? Seguimos. Esse avião parado aqui. 7 horas depois do voo, 7 horas. Com o avião parado. Mostra seu relógio aqui, meu não tá pitando. 7h17. Agora a remarcação do nosso voo, 3h20. Essa merda aqui parada.